nome é Flávio Ricardo e eu faço parte da banda musical 1º de Novembro, mais conhecida como a Pé de Cará. E nós agora vamos conhecer a nossa sede. Vamos conhecer o salão, onde fazemos festas, ensaios, retretas, apresentações. Faço parte da banda há 6 anos e toco trombone. E vou apresentar um pouco a vocês a nossa sede, nosso prédio. Bom, como vocês podem ver, já estamos dentro do salão principal, que é onde fazemos ensaios, festas, apresentações e várias outras coisas. E aqui, como vocês veem, estamos organizando a nossa festa de hoje à noite, dos 92 anos. E aqui ali está o nosso palco, onde iremos fazer a nossa apresentação, pequena apresentação hoje à noite, e alguns dos instrumentos percussivos. Aqui, do lado esquerdo, temos o quadro da diretoria. E hoje será apresentada a nova diretoria. Aqui, do nosso lado direito, temos o quadro de pessoas que fizeram parte de nossa história, com grande contribuição para a banda, tanto musicalmente, financeiramente. Ali em cima, vemos a foto do nosso fundador, o nosso primeiro regente, Amaro Jorge. Ao lado dele, temos o nosso regente atual, que é o maestro Jean José da Silva, que já faz muitos anos que está à frente da nossa banda. Aqui é outra parte do prédio, onde também nos reunimos, ficamos, aprendemos também, que aqui em todo que é canto nós aprendemos. Aqui a cantina, onde estão preparando o buffet da festa à noite, mas também é utilizado para organizar tudo sobre buffet. Aqui, logo ao lado, tem a sala onde guardamos os nossos instrumentos, tanto os que estamos usando ou quanto que precisa de reforma, guardamos aqui. E como é que é feita a reposição do instrumento? Bom, a reposição do instrumento há várias formas. Hoje em dia encontramos muitas dificuldades ainda em encontrar projetos, até ajuda financeiramente pública, privada. Aí quando conseguimos alguma ajuda, fazemos com ajuda privada ou pública. E quando não, infelizmente, temos que batalhar e conseguir pagar do nosso próprio bolso. E manutenção? Como é que é feita a manutenção? Da mesma forma. E quem faz essa manutenção? Bom, aí nós juntamos o dinheirinho suado dia a dia e mandamos para Recife, para alguma oficina em Recife. E aqui é a nossa sala da diretoria, onde temos os troféus de várias participações que fizemos ao longo da história, apresentações, encontros de bandas. Os troféus também, do lado dos troféus, ao acervo de partituras. O nosso acervo do dia a dia, do nosso repertório, para estudos, com várias partituras antigas, como peças, dobrados, jazz, bossa nova. Eu estou vendo aqui que existem livros didáticos, né? Quer dizer, além das partituras, a gente observa que existem alguns livros didáticos. Isso. Qual a função desses livros didáticos? Bom, recentemente nós pegamos doações de livros e criamos essa mini biblioteca, com o fim de, vamos supor, qualquer aluno possa pegar um livro que queira ler, estudar. Aí aqui tanto faz estudar música como estudar para o dia a dia, para a escola, fazer um concurso público.
Aí tivemos essa ideia e juntamos esses livros. Continuando. Aí, essa aqui é a sala provisória. A nossa sala da escola de Mosca. É aqui que temos aulas nas segundas, terças, quartas e sextas, onde temos aula teórica. E agora estamos em uma reforma, batalhando. E é a nossa batalha atual, que é conseguir terminar essa reforma com uma sala própria, uma sala exclusiva para aula. É, vocês estão fazendo isso já, isso aqui é bem recente, né? Quer dizer, vocês estão no meio da construção, não é isso? Isso, ainda está terminando. Então, a gente aqui vai ter mais uma sala ou duas? Uma, a sala... E vai ser uma sala exclusiva só para guardar os instrumentos. Que é essa aí? É, que como a gente viu ali, tá bem antiga já. E tem um projeto também de ser o primeiro andar. Ah, você fala aqui essa sala aqui? Isso, para guardar os instrumentos. E também temos um projeto de, depois que terminar isso aqui, fazer um primeiro andar, que aí seria exclusivo para tipo uma sala de ensaio e apresentações. Aqui, como vocês veem, é a imagem de Santa Cecília, a padroeira dos músicos, que também nos acompanha por muito, muito tempo, que recentemente foi reformada também, ao decorrer do tempo foi desgastada, mas conseguimos reformar e fizemos um altar. Um altar simples para orações e agradecer.